E aí, censuradas? Hoje eu vou revelar pra vocês quem é a lésbica mais pegadora desse Brasil e onde vocês podem acompanhar as aventuras dela. Então, já deixa seu like porque eu sei que você vai gostar e também se inscreve no canal e ativa o sininho pra receber os próximos vídeos que eu vou trazer falando mais sobre o mundo lésbico, tá bom? Então, vamos pro vídeo! I'm wide awake, but you're my Eu sempre estou estimulando aqui no canal a visibilidade e a representatividade. Não só lésbica, mas LGBT em geral. E esses dias chegou pra mim um trabalho muito legal feito pela Anitta Costa Prado, que eu acho que todos vocês deveriam conhecer. Por isso hoje eu vou apresentar pra vocês a Catita, a protagonista lésbica dos quadrinhos LGBTs brasileiros. A Catita é uma jovem lésbica assumida e super paqueradora. Ela não perde a chance de passar cantada nas garotas. Sério, gente, lendo as histórias dela, eu já perdi a conta de quantas meninas a Catita pegou por aí. Ela tem um melhor amigo gay que é negro, romântico e super assumido. Ele anda pra lá e pra cá com uma blusa escrito Happy Gay, que por sinal, eu já quero. Mas enfim, juntos eles combatem vários preconceitos e fazem críticas sociais de forma bem leve e bem humorada. Além de com muito engajamento. Gente, até hoje, em pleno século XXI, ainda é difícil encontrar personagens LGBTs, negras e até mesmo mulheres empoderadas em histórias em quadrinho. E muitas editoras e meios de comunicação tentaram deixar as histórias da Catita no armário. Então um projeto tão legal como esse, com publicações, tirinhas, charges e cartoons, que já teve várias indicações e prêmios, é muito importante. Por isso, divulguem bastante. Mandem esse vídeo para seus amigos, para sua família, nos grupos de WhatsApp, onde der, tá bom? A Anitta é a autora dessas histórias e também é nela que a personagem é inspirada. Ela é uma poeta e quadrinista brasileira que criou a Catita em 1995. Essa garotinha de língua afiada que provoca tantos risos, polêmica e reflexões. Inclusive, ela se tornou porta-voz da diversidade sexual para a Prefeitura de São Paulo. Ah, e ela também tem um blog chamado Cafofo da Catita, onde vocês podem encontrar várias coisas legais. Tem tirinhas, tem divulgação de eventos, formação, cultura, diversidade sexual e artes em geral. Agora, se você quiser ter a Catita Dodô na sua casa, seja no formato digital, com o e-book, ou até mesmo no formato impresso, é muito simples. Basta entrar em contato com a autora ou com a editora através dos links que eu vou deixar aqui na descrição, tá bom? Eu já li 3 e-books. Um deles se chama Tira Sem Preconceitos, que eu acho que é o maior. Tem outro que é de 2016 e se chama O Preconceito é um Dragão. E tem um mais antigo, de 2012, que se chama Maré Cheia de Sereia. E a Anitta me mandou também essa edição dupla, que tá aqui. De um lado, ele tem a Catita, sem palavras, mas com atitude. Já tá pegadora aqui na capa, tá? Porque ela é dessas. Tem umas imagens muito legais, que quem faz é o Ronaldo. Olha só, adorei essa aqui. Olha, ela já tá apaixonada, vocês estão vendo como é, né? E uma coisa muito legal é que se você fechar e virar, aqui tem outra história, porque é a edição dupla, que é Catita e Dodô, Amizade Além da Realidade. Aqui é o amigo dela que eu falei pra vocês. Elas são bem diferentes as histórias, né? Porque aqui ele tem mais figuras coloridas, é muito baseado em figuras. E esse aqui, ele é mais, você passando aqui, é mais preto e branco e tem mais tirinhas. Além disso, eu recebi essa zine também sobre questões femininas, que se chama Pererecas Power. Bem sugestivo, né, gente? E eu achei muito legal que nessa página aqui, você vê que eles tiveram cuidado de fazer os origamis. Tipo, cada livrinho vai ter um origami diferente. Então eu achei muito legal, muito bonitinho, sabe? E se você chegar aqui no final, ele tem um QR Code que você coloca o celular em cima e baixa gratuitamente um livro da Simone de Beauvoir. Então achei muito legal, é bem interativo e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber os próximos vídeos que eu vou trazer aqui. São 3 vezes por semana, tá bom? Terça, quinta e sábado. Então, um beijo pra vocês!